Para nós da Renascer de Jacarepaguá é muito importante estar fazendo parte dessa mudança aqui. Desfilamos no grupo especial, abrindo o carnaval, né? Mas agora sabendo que tem mais gente, que está mais cheio, eu acho que é um tempero. O local agora com certeza está mais aconchegante. Agora a gente acredita, já está vendo, né? A criança nascendo, né? Ainda tem algumas coisas para fazer, mas até o carnaval já vai estar tudo bem. Olha o peso disso, cara, só e consegue acertar lá. Tiro com arco, com certeza, acho que o povo vai ter mais acesso aí às competições. A chegada da maratona aqui, né, cara? É, com uma arquibancada dessa, com a quantidade que dá pra botar de público aqui, cara, se popularizar, com certeza a gente vai ter bem mais torcida, bem mais calor humano. Tá tudo dando certo, tá tudo bem organizado, tá tudo andando como... Tem que acontecer mesmo, né? Com um evento internacional, com um evento de porte. Era um prédio da Brahma. Não. É, era um prédio sim, não tinha chubancada não. Aonde, cara? Isso, cara? É, aqui tudo. Cara, eu já vi ensaio técnico aqui, velho. Eu nunca vi aqui e não sei mais que você. Ah, era essa parte aqui do prédio. Não, o prédio tá. Tô pensando num evento teste, cara. Pra gente fazer aqui. Seria legal a gente conseguir encher a arquibancada. A gente sentir adrenalina também, entendeu? É o clima do público brasileiro, entendeu? A gente é diferente de todo mundo, cara. Isso é bom, cara. A experiência que a gente teve no PAN de 2007, os caras reconheciam o nosso trabalho, pediam autógrafo, foto, independente do esporte que fosse, entendeu? Sabia que a gente tava defendendo o país. Esse clima, né, de torcida interfere muito no resultado do atleta. Então isso vai contar ao nosso favor em 2016.